E aí, galerinha, estamos aqui para gravar mais um vídeo para vocês de The Baby Yellow. É o primeiro jogo que eu trago aqui pro canal, gente. Porque vocês sabem que meu canal é mais de anime por aí, só que hoje eu quis trazer bichinha assim. Então vamos lá. Bom, gente, eu vou dar uma pausadinha aqui. E esse bebê chato está aqui, né, na boa. E eu não vou dar a mamadeira dele, né? Senão ele vai cagar. Aí eu vou ter que trocar a fralda. Ele vai querer, sabe o que mais, gente? Mais mamadeira. Maria. Esse bebê é chato, né, gente? Comenta aí se você já jogou The Baby Yellow. Bom, vamos lá. Gente, eu vou gravar metade. Se vocês quiserem parte 2, eu trago aí pra vocês. Vocês entenderam, né? Não quero. Se eu morrer, gente, o vídeo acaba. Gente, tive sorte. Kitty Cop. Gente, eu vou dar uma pausa aqui e volto já. Gente, voltei. Ah, se ele quer que eu leve ele, por quê? Por que ele sumiu? Porque ele não quer. A Maria. Bebê chato, miséria. Hora de dormir. Dorme se quiser, né? Bebê chato, né? Gente. Maria, meu olho ficou doendo. Gente, eu fiquei traumatizada. Eu vou pausar aqui. E aí, desculpa se tiver um barulho no fundo. É os vizinhos. Tô brincando. Tá na boa. Tá na mãe. Gente, esses barulhos não é vizinho nem nada. Só tô fazendo vocês de gracinha. Então, esse barulho é só o povo por ali, né? Que eu não sei o que é, mas tá muito perto esse barulho. Socorro! A Maria cheia de graça, eu não confuso com petição. Vai terminar de medida, Santa Maria bendita, sou capaz dos pecadores, agora nós não somos também. Santa Maria bendita, sou capaz dos pecadores, agora nós não somos também. Tá tudo bem. Jesus Cristo, beijo Maria, Ave Maria, cheia de graça, ora convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu Deus, confiador, que te me confia a piedade divina. Que me reze, me guarde, me governe, me domine. Acabou. Gente. E foi isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. E até o próximo vídeo.